Olá, querida alma. Seja bem-vinda ao nosso canal. Deus escolheu você para ser uma bênção para muitos. Não culpe sua situação, não se desencoraje, não entre em pânico, apenas espere. Mantenha-se firme em Deus, confie nele. Tudo tem uma razão e uma estação. Deus está dizendo a você hoje que você está prestes a alcançar uma grande conquista. Seja forte, tenha fé, ore e confie, você conseguirá. Comente o amém ou se acredita que suas orações foram ouvidas. Mantenha a cabeça erguida e tenha fé. Você não está sozinho, é abençoado, tenha paciência, o tempo dele é perfeito. Tenho algo maior planejado para você, e confie em mim, você irá adorar. Você será financeiramente independente, fará o que ama e oferecerá o melhor para sua família. Parabéns! A resposta é sim, você receberá o que pediu. Abra espaço para o que você ama, seja paciente, o universo está movendo as peças ao redor. Meu caminho nem sempre foi fácil e muitas vezes cheio de obstáculos, mas ainda estou aqui. A única razão pela qual consegui chegar até aqui e ainda estou aqui hoje é porque Deus caminhou ao meu lado a cada passo do caminho. Confie em mim, eu te carregarei. Colocarei bênçãos em suas mãos e removerei o peso do seu coração. Saiba que eu te amo e faremos isso juntos. Acredite no poder da oração, se não por si mesmo, acredite por outros. O mundo é fraco, a oração é poderosa e Deus pode fazer qualquer coisa. Amém. Senhor, peço que guies minha mente hoje, ajude-me a pensar com fé em vez de medo. Pensar positivo em vez de negativo, pensar em servir em vez de ser egoísta, pensar puro em vez de poluído e pensar em amor em vez de ódio. Posso me desviar facilmente e preciso de sua ajuda para me manter focado. Orei por você hoje, pedi a Deus para te erguer em suas mãos, te confortar com seu amor, enxugar cada lágrima de seus olhos e fortalecer você para enfrentar o dia. Orei para que Deus te lembre que você nunca está sozinho e que você é amado mais do que pode imaginar, por Ele e por mim. Confie em mim, estive ao seu lado em todas as tempestades da sua vida, dei tudo o que você precisa, e sempre o protegerei, apoiarei e abrirei caminho em cada fase da vida que você enfrentar. Acredite em mim para te carregar e te presentear com bênçãos, e remover o peso do seu coração. Saiba que eu te amo e faremos isso juntos. Creia no poder da oração, se não por si mesmo, acredite nisso pelos outros. O mundo é fraco, a oração é poderosa e Deus pode fazer qualquer coisa. Amém. Senhor, oro para que você guarde minha mente hoje, ajude-me a pensar na fé em vez do medo, pensar positivamente em vez de negativamente, pensar em servir em vez de ser egoísta, pensar puro em vez de poluído e pensar em amor em vez de ódio. Posso me desviar facilmente e preciso de sua ajuda para me manter focado. Eu agradeço por sua presença onipotente, Senhor, e em nome de Jesus, eu oro. Pai Celestial, estou prestes a embarcar em novos começos, à medida que enfrento o fim deste capítulo da minha vida. Peço que você me guie e me direcione ao enfrentar novos desafios. Pai, fique perto de mim para que eu não me desvie de você. Você é meu bom pastor, e eu sou sua ovelha, então ajude-me a manter meus olhos fixos em você enquanto confio em você em todas as coisas. Conceda-me bravura para tudo o que preciso para começar esta nova jornada através da orientação do seu Espírito Santo. Obrigado, Pai, amém. Senhor, obrigado por sua abundante graça e favor. Agradeço porque não precisamos conquistar nenhuma gota do poderoso rio da graça que flui livremente para nós hoje. Obrigado pelo favor inesperado e não merecido que você tem derramado sobre minha vida. Ajude-me a me colocar no caminho do seu amor e graça, a não negligenciar as disciplinas que preciso para me encontrar com você regularmente e beber da água da vida. Obrigado por seu rico amor. Amém. Deus está lutando suas batalhas, arranjando coisas em seu favor e abrindo caminho mesmo quando você não vê um caminho. Não desista. Eu sei que você está sob ataque em suas finanças, sua saúde e seus relacionamentos. Isso é apenas um sinal de que você está perto de sua vitória.
O inimigo declarou guerra contra você e sua família, mas eu declaro paz, vitória, cura e bênção sobre sua vida, e minha palavra é final. Então, levante-se e comece o seu dia. Seja encorajado, porque a bênção pela qual você tem orado está à sua porta, basta abrir a porta. A oração é a conversa mais importante do seu dia, leve-a a Deus antes de levar a qualquer outra pessoa. Meu filho, Deus te abençoe. Se concorda, comente o amém.